Salve, salve galera do YouTube, aqui quem fala é o Stuart, cá estamos nós de volta aqui em Krontos, Fuerte Krontos, que a gente vai nesse ponto de interrogação aqui. No episódio anterior a gente descobriu que a gente precisa de uma bota para continuar no outro caminho que eu tava indo, né? Que era esse aqui de cima, né? Então, como eu não tenho a bota que gruda em metal, né? Eu vou ter que vir para esse aqui agora. Que esse eu tenho. O bagulho doido, peraí. É Artilugius. Esse aqui, ó. Equipar, beleza. Deixa eu vir pra cá, não quero treta com vocês. Tchau. Eu já vou ali, peraí. Tem um bagulho doido aqui, ó. Beleza. Vamos lá. Haha! Ih! Não! Ah, não pulou! Puta que pariu! Eu pensei que eu tava no caminho errado, cara. É o caminho certo mesmo. Beleza. Aí tem a continuação ali, beleza, beleza. Ah, ali eu tenho que pular, entendi. Senão eu bato. Eita, lasqueira. Acho que é pra cá, hein? Eita! Pô, tem um. Tem uma armadilha aqui, cara. Ai, filha da puta! Ai, corno! Pô, aí é sacanagem, mano. Tem dois bagulhinhos, um do lado do outro ali, não dá. Ô! Opa! Stuart, sabe como é que tem que ir? Sabe que eu não sei, cara? Eu só tô indo. Pra onde é, não faço ideia. Ele só tá indo pra frente, aí é sacanagem. Pera aí, vamos ver o mapa, tá? Ah, tava quase lá, ó. Eu morri aqui, ó. Beleza. Tá, a gente já sabe como é o Paranauê. Aí aqui eu pulo, né, pra não tomar dano. Pulo de novo. Aqui vai ter outro. Beleza, aqui tem uma bomba. Vem pra cá. Aqui vai ter as bombas uma seguida da outra, né? Ah, mentira. Que mentira. Nossa, veio três seguidas ali, cara. Pelo jeito muda, né? Ah, mentira. Eu pulei o jogo. Mente assim não, cara. É feio. Então vai reto aqui. Não mente assim não que é feio o jogo. Oh. Oh. Ah, eu tinha que. Ah, eu não vi, cara. Pensei que dava pra pular por cima. Tem que pular pra um lado e pular pro outro. Caralho, mentira isso, hein? Pula aqui, caceta. Caralho, tem que voltar pra cá, velho. Ai, vamos lá então. Vamos ver o que é esse ponto de interrogação. Ah, aqui eu fui burro mesmo. Vamos lá. Vai que eu consigo, eu vou conseguir. Quando? Não sei. Uma hora eu vou conseguir. A gente pula pra cá. Agora é os momentos das bombinhas, safada. Ai. Opa. Oh, beleza. Aqui a gente joga pro lado. Pá. Beleza. Aqui vai ter mais bombas. Não vai mentir pra mim aqui, hein, jogo. Ha. Uia, quase co. Eita! Uia! Alto! ¿Quiénes sois? ¿Qué estáis haciendo? Estamos en una misión para salvar la galaxia. Habla por ti mismo y baja las manos. Está ridículo. En realidad no me importa quiénes seáis. Tengo que largarme de aquí. Me alisté en el ejército para pagarme la universidad. Nunca me imaginé que acabaría en una guerra. Figuraos. Es una causa noble, señor. Noble un carajo. Solo quiero volver a casa con mi familia. Tomad, le quité esto a un robot averiado. Dadme unos guitones para el viaje y será vuestro. 2000 guitones, tá. Tó. Muchas gracias. Que tengáis suerte salvando la galaxia. Adiós.
Saludos, presidente ejecutivo supremo Drake. Estamos a punto de probar nuestro nuevo casco automatizado de piloto. Este casco permite a los pilotos controlar nuestros cazas más sofisticados con tan solo el pensamiento. Espero que disfrute de la demostración. Aún tenemos unos pequeños ajustes que hacer aquí. ¡Guau! Si alguna vez consiguen averiguar cómo funciona ese chisme, tengo que conseguir uno. Si trabajan para el presidente Drake, tal vez sepan dónde está. Es que no puedes pensar en otra cosa. Drake por aquí y Drake por allá. Tengo mis propios problemas. Si no consigues ver la importancia de esta situación, es que tienes problemas. Claro, pues si eres tan listo, ¿cómo es que picaste con el truco estúpido de Quark? Bah, olvídalo. Los dos tenemos que llegar a ese planeta y eso es todo lo que importa. Adquirido o Infobot do planeta Gaspar. Então a gente tem dois lugares para ir. O Kogor e agora Depósito Blarg, que é onde deve estar essa nave doida aí. Mas a gente vai vir para cá agora. Vamos aproveitar que tem um teleporte aqui, pelo que eu vi. Não tem mais nada, né? Vou ver a tua nave. É, eu vi que tinha esse bagulho doido aqui quando eu cheguei, mas ele estava desativado. Agora está habilitado. É caso você não tivesse a quantidade certa de dinheiro, né? É um jeito para você voltar. Beleza, aqui eu já comprei a arma. Então vamos voltar para lá. Eu fiz um novo save. Não é aqui. Não, né? Mas agora eu vou fazer um. Ai, ai. Eu esqueço de fazer, cara. Tá. Vambora. É, fazer um save bem depois do bagulho doido, né? Aí tem o Orkson, o Kogor e o Blarg. Mas vamos pro Kogor aqui. Bora. Ah, explora os laboratórios. Bora. Ah, eu vou com o Clank. Los seres orgânicos requerem máscara de O2. Ah, então eu preciso. Ah, então pra eu jogar com o Hatchet aqui. Ai, fui burro agora, hein. Mas pra jogar com o Hatchet, eu preciso de uma máscara de O2. Nossa, aí vai ser foda, né? Vamos ver o que eu consigo fazer aqui. Talvez eu consiga fazer alguma coisa. Ou talvez não, né? Pô, mas jogar sem o Hatchet aqui é foda, cara. Não, eu acho que eu vou sair desse planeta e vou para aquele outro planeta lá. Porque se jogar sem o Hatchet... Ó, tem dois pontos de interrogação. Ó. Só que jogar sem o Hatchet aqui nesse mapa inteiro... Vamos ver... Ó. O outro planeta lá. Vamos ver esse aqui, vai. Busca el casco de piloto. Será que aqui eu consigo o bagulho de O2? Ó, tem uma loja. Nossa. Olá, amigo. Esse aqui é o quê? Viciacone dirige tus mísseis com uma precisão mortal.
Gracias a la conexión de video integrada. Ok. E esse guantazo. Propina um buen puñetazo a tus enemigos. Só isso? Ok. Deixa eu ver aqui. Ó, tem um ponto de interrogação ali. E é isso. Ih, ih. Eu não tenho. Ah, é aqui, né? Artilúgios. Vamos ver se vou equipar esse, vai saber, né? Olha, corno. Eita, apareceu um monte de bichinho aqui, cara. Olha. Ah, é aquele filho da puta ali que fica jogando. Que legal, cara. Pô, mas aí fica muito fácil, né, cara? Olha. Ó, tem o outro ali, ó. É só pegar o dinheiro. Ah, então tem um bagulhinho que fica jogando esses bichos. Eita porra. Deixa eu ver, e se eu destruir essa porta aqui? Tá. Mas tem um bagulho pra cá. O que será que tem pra cá? Pra cá não, pra cá. Essas plataformas aí, pelo jeito, é pra cortar caminho, né? Aqui não tem como eu ir ainda, porque o elevador tá lá em cima. Beleza. Tem que dar a volta. Eu tô com esse capacete porque possivelmente pode ter algo que eu possa, né, usar contra... Ih, caralho, filha da puta! Uia! Porra, se eu soubesse que esses bichos faziam isso, eu nem... Eu nem teria me aproximado deles. Olha lá, eles lá, ó. Ai, filha da puta! Corno. Ai, ai, ai. Tomar no teu cu, rapaz. Pera aí. Se eu mirar pra cá assim, ó. Pronto, aquilo ali não vai me atrapalhar mais. É, mas tem aqueles bichinhos ali, ó. Ah, meu tiro nem chega lá, cara. Olha. Calma aí. Calma. Aqui. Ih! Sai pra lá, seus filhos da puta. Nossa, os bichos vêm pra cima, cara. Eu pensei que eles explodiriam longe de mim. Ei, seu filho da puta. Ai, ai! Caralho, tinha outro! Nossa, mãe do céu. Aqui eu preciso de algo pra destruir, né? Será que destrói com uma bomba? Aqui destrói. Mas e aqui? Aqui não, né? Não. Talvez eu precise daquela torreta de novo, né?
Pô, aquele bicho ali eu tenho que descobrir como matar ele. E se eu fizer o seguinte... É, ótimo jeito. Porra, mas gastar um míssil desse em um bichinho desse é complicado, né? Tá, aqui eu vou ter que pular. Isso, cai na lava. Vai ser burro assim na China, hein? Meu pai. Ai, seus cornos. Calma aí, seu corno. Tem mais? Esses bichos desgraçados. Tem mais um vivo que eu tô ouvindo? Vem cá, vem. Seu escroto. Aqui não tem vida não, né? Não, não tem munição. Ah, esse lugar é difícil, hein? Lugar chato. Ah, é, não destruí ali. Ih! Filha da puta. Deixa eu... Sei lá, vai saber, tem algo que eu posso usar com esse lamador sônico. Aquele desgramento ali, ó. Tô sem paciência pra fanboy, cara. Ih! Ai, filha da puta. Quando eu vi, eu já tava em cima já, cara. E se eu fizer o bagulho aqui, ó? Ai! Caralho, mano. Não vi esse maluco também, velho. Porra, tô cego, hein? Tem que mirar, né? Aí ali tem outro. Uma vaca. Aqui que eu morri, né? Tem algo pra lá? Não, tem aquele... Aquela torreta de novo. Eu tava vendo em volta se tinha algo. Deixa eu ver, tem algo mais? Algo que eu possa destruir, sei lá, tipo isso? Não, né? Pelo jeito não. Aí eu tenho que voltar por aqui, será que dá? Dá. Um elevador. Deixa eu ver aqui. Tô quase lá. Não! Vai lá, destrói meus inimigos, vai. Vai lá, procure. Tem vida, pelo menos. Meu Deus, e esses tanques aqui? Vai... Eles vão se mexer não, né? É bom que eu uso esses caras pra matar meus inimigos. Olha a quantidade de gente lá, ó. Eita lasqueira. Meu Deus, quanto tiro. Ai, acertou. Ai, é mentira, cara. Fogo cruzado, não. Não vale. Eu tô a um triz de morrer já. Diz que eu já tô perto do ponto de interrogação. Quase, tá quase.
Bem, matou geral. Ei! Caralho, maluco. Eu tô levando mais susto que jogo de terror. Que é isso, rapaz? Ó, tem um bagulho doido ali. Vamos ver o que que é. Oh, sim! Como mola! Has encontrado um casco de piloto. É um capacete. Pra controlar, né, a nave só pelo cérebro. Mentalmente. Tá. Então era só isso pra vir aqui. Tem outro ponto de interrogação, né? Ou não? Não. Ah, então eu vou ter que... Mas o que que esse casco de piloto faz? Pera. Vamos ver. Ayuda. Artilúgios. Tá. Ah, é só pra controlar essas naves só. Tá. Ah, ok. É só pra controlar as naves. Eu vi que tem mais coisa pra fazer, né? Tem uns lugares aqui que eu não consigo ir. Talvez eu vou com alguma nave, sei lá. Depois eu dou uma olhada aqui, se for precisar. Tem mais lugar pra ir, né? Tem ali, eu vi que dá pra ir, ó. Ó, tem um bagulho doido ali. Dá uma explorada nesse mapa. Só uma olhada assim, eu não vou explorar muito não. Ó, dá pra ir aqui embaixo, ó. Tem um bagulho doido aqui embaixo. Tem ali em cima também, ó. Será que eu vou? Vamos ver aqui. O que que temos aqui? Aí vem a questão, como é que eu volto agora? Eu não faço ideia. Só morrendo agora. Deixa eu pegar... Não, é esse aqui, balanceador. É, o bagulho começou a descer ali, eu vi. É... Aqui não tem nada, só o bagulho pra explodir ali. Ó, tem uns robozinhos ali, ó. Vai lá, rapaziada. O que que é isso aí? Ah, ele destruiu uma nave. Talvez seja algo que eu vou fazer depois. Eu já fiz agora, já. Ah, dá pra destruir aquele também. Ó, o balanceador. Aí eu gastei à toa. Ih! Carai! Carai, borracha. Ah, já tô com a vida cheia já. Tá. Aí aqui a gente vai...
Ha, babaca. Calma. A gente faz assim, ó. Aí, ó. Dá pra subir aqui. Ó, tem outra nave aqui, ó. Tem outro robozinho aqui. Ei, aí destrói ali. Não sei pra quê. A gente tá destruindo. Serve pra alguma coisa isso. Pra que serve eu não faço ideia, cara. Mas se dá pra destruir, fazer o quê, né? Ó, tem outro bagulho doido ali. É aqui, ó. Balanceador. Ó, tem outra nave ali. Ali é da onde eu vim, né? Tá certo. A gente vem pra cá agora. Vem cá, seus cornos. Vocês vêm de algum lugar? Não, né? Eu acho que eu não preciso de vida, não, né? Não. É sempre bom dar aquela observada. Tem uma nave ali. Será que eu não destruí aquela ali? Cadê ela? Tá pra lá, né? Não, já destruí. Ali é o complexo, né? Cara, eu nem sei porque eu tô fazendo isso. Só tô fazendo porque o jogo permitiu você fazer, né? Tô explorando um mapa que eu não faço ideia, cara. Tô só passeando. Tem mais nada aqui. Balanceador de novo. Aqui vai pulando. Tem alguém aqui, será, para me atrapalhar? O bom é que isso não me mata, né? Essa explosão aqui acaba nem me matando. Ainda bem. Ó, tem um bagulho pra lá, ó. Ah, é aquela porcariazinha. Deixa eu ver, não tem mais nenhum caminho por aqui? Aqui é o final? Aqui é o final, né? É. Vamos pra lá. Tem um fast travel ali. Ai, queimei a bunda. Guiton de ouro adquirido. Não sei pra que serve esse guiton. Mas pelo jeito explorei o mapa inteiro, né? É, ó. Foi o mapa todo. Só ali, aquele cantinho que eu não fui, que eu destruí sem precisar. E é isso. Aí vem o fast travel. Acho que vai me levar lá pro início, lá, aquela plataforma que eu tinha visto no início. Caralho, velho. Então é isso. Eu vou até lá, né? Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado aí pra quem vê esse vídeo, pra quem não assistiu, obrigado também. Pra quem acompanha o canal, nos vemos em um próximo vídeo. Pra quem não acompanha, nos vemos em um futuro não muito distante. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, seu compartilhamento, isso ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal. O link da playlist de Ratchet & Clank vai estar na descrição, caso vocês queiram assistir os episódios anteriores ou futuros. Deixa eu ver aqui, dá pra comprar algo? 15 mil, 7.500, não, não dá. E aqui eu não sei como sobe, cara, deve ter um jeito pra subir aqui. Deixa eu dar aquela bizoiada aqui. É. Acho que tem um bagulho doido ali. Cadê? Cadê?
Tem uma passagem ali, cara. Ah, não, é mentira. Tem passagem nenhuma, não. Eu pensei que era uma passagem, cara. Ali, ó. Cadê? Ih, me perdi. Ah, foda-se. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado mesmo a todos vocês. O link do canal também vai estar na descrição, caso vocês queiram conhecer. Se vocês acabarem gostando do tipo de conteúdo que eu faço, é só se inscrever. Deixa eu fazer aquele save maroto. Eu nem sei se eu fiz. Não, não é aqui, caralho. Onde que era? Opções, né? Tá certo. Eu salvei aqui. Vamos fazer um outro aqui, assim. Sei lá. Só pra garantir, eu não lembro se eu salvei. Mas é isso. Ativa o sininho para receber notificação. Caso ocorra bugs de notificação, o link das redes sociais estarão na descrição, beleza? E ali eu não sei como sobe, cara, sério. Deve ter um jeito para subir ali. Só que eu não manjo. Ali, ó, tá vendo? Tem um buraco ali, ó. Ali tem um buraco que eu fiz assim, ó. Dá para ver um buraco, ó. Viu? Tem um caminho ali, só que eu não sei ir até lá. Mas é isso, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado mesmo a todos vocês. No próximo episódio a gente continua, certo? Olha o mapa, que bonito. As pedras voando. Mas é isso aí. Muito obrigado mesmo a todos vocês. Pra quem acompanha o canal, nos vemos no próximo vídeo. Pra quem não acompanha, nos vemos no futuro não muito distante. Eu sinto que eu já falei isso. E é isso aí. Valeu, falou, fiquem bem. Camo desligo.